Sr. Presidente, Srs. Deputados, muito obrigado. Eu serei muito telegráfico nesta ronda para dizer apenas duas notas muito rápidas. Sobre a questão do PREF-PAP, os formadores do IFP, questão que foi colocada, queria reiterar o compromisso que temos de concluir e publicar listas provisórias do concurso já em fevereiro e garantir que os formadores que se apresentaram como opositores terão desde já cautelarmente as suas relações prolongadas. Haverá um novo modelo de contratação de formadores usando diferentes formas de contratação, ao contrário do que agora existia. E no que diz respeito às questões da formação profissional, que foi aqui colocado pela bancada do CDS também, há aqui um equívoco que tem sido reiteradamente colocado neste plenário, ou nesta comissão, que é o de que há um desinvestimento na formação profissional. Os números demonstram o contrário e estarei naturalmente disponível para, noutras rondas, aprofundar mais estes temas. Muito obrigado.